一个梦啊，没有。Bonjour. Tranquille. Você só tá fazendo o 17 só? É. Ah, pra você que você fazia o 15 também. Não. E o 20 também. Ah, o 20. Thank you.
Aquele que tá treinando é o profissional? Ah, tá. Você já foi lá em Itu? Contra o Ituano? Já jogou lá? Na base. A base, isso mesmo. Você viu que lá tem um campo bem grandão atrás da arquibancada lá. É. Que eles chamam de Tatizão. É isso aí mesmo. Thank you.
festa agora,
Thank you.
Vai, vai, vai.